Beleza, galera, a gente vai vir aqui. Eu não vou postar a parte que a gente chegou até aqui, por causa que o meu áudio não gravou. Como eu tenho sem gravar, entendeu? Então a gente vai começar daqui. Não aconteceu muito, eu falei, ganhei o Eve no episódio passado. Eu ganhei o Eve. E agora a gente tá lutando contra os Ziggs com nível 3. E a gente tá indo na rota, a gente tá na rota 103. Desculpa não poder postar o que tá até aqui, ó. Vamos só até aqui. Mas não dava mesmo, tipo, gravar um vídeo sem negócio. Acabei de perceber que eu não fiz a intro, né? Mas tá bom, tudo bem. Deixa eu falar com você. E aí, May? Vamos ver o Pokémon Chave 36 tipo. Oi, Van Geek. Vejo que ele deu um Pokémon de presente. Já que estamos aqui, que tá uma luta rápida. Eu gosto com o Centenador. Qual Pokémon dela será, mano? Mano, Pichu. Ah, dela Pichu. Ah, tá. Não tem negócio bem. Onde é que tá, mano? Gostei do Centenador. Acho que não é Centenador. Me manda Pichu. Usa o Tackle. Ganhei. Vamos deixar repetir o teste que não existe. Eu nem não tô novo. XP. Obrigado, subi de nível. Agora eu derroto esse ninguém. Pô, isso é ótimo, Geek. Isso é muito bom. Eu quero que seja um e vai ser um, não tem problema. Eu acho que se agora que meu pai viu em você. Se eu ganhar esse Pokémon, agora é você. Eu acho que qualquer coisa eu Pokémon facilmente. Eu acho que eu tô podendo marcar. Os Pokémons. Os Pokémons. Os Pokémons. Esse menino tem pesquisa. Agora, deixa eu ver se pode passar, mas não deveria. Qualquer Pokémon, ver ou pegar. Vai ver todos os lugares com ela.
sempre que eu não leva, estou na Pokédex. Então, me procura para mostrar. Eu sou Pokédex com sua Pokédex. Oh, legal, Magui. Tem uma Pokédex. Isso é grande, igual a mim. Consegue o Pokémon. Verdade, porque querem vários Pokémon diferentes. Se eu achar um Pokémon bonito, vou pegar os Pokéballs. Você sabe por onde começar a procurar. E eu sei. Vou voltar pra lá. Peguei o Pokémon caro. Vai pra lá. Geek. Você conseguiu subir que adorava com Pokémon. Sim, para não você não se pensar. Porque rapidez. Ai, Diogo, mano, fico muito tempo sem falar, velho.